Oração de São Bento. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno.
Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus, eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus, eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus, eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus, eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus, eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus, eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós.
Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma,
contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal.
Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia.
Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus.
Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais.
Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal.
Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia.
Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus.
Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais.
Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal.
Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ó glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, vaso puro de graça de Deus. Eis-me aqui, humildemente prostrado diante de vós. Imploro o vosso coração amoroso que interceda por mim diante do trono de Deus. A vós recorro em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Sede para mim um protetor contra os inimigos da minha alma, contra as tentações do demônio, contra os perigos que me cercam por toda parte, contra as minhas próprias inclinações ao mal. Obtende-me a graça de amar de todo o coração a Deus, de desprezar as coisas do mundo e de procurar com zelo incessante a minha santificação. Amém.